Olá! Com certeza você já ouviu falar que o cão é o melhor amigo do homem, não é mesmo? Quem tem um cãozinho em casa sabe que isso é verdade. E se você vai adotar um pet futuramente e quer saber mais sobre a relação de amizade entre o cão e o homem, continue comigo neste vídeo. Desde os tempos antigos, os cães têm sido companheiros leais dos seres humanos, auxiliando na caça, protegendo nossas casas e oferecendo amizade incondicional. A lealdade de um cão é incomparável. Eles estão sempre ao nosso lado, nos momentos bons e ruins, sem nunca julgar ou abandonar. Uma das qualidades mais marcantes dos cães é a sua capacidade de amar incondicionalmente. Eles não se importam com nossa aparência, nosso status social ou os nossos erros. Para um cão, o tutor é o centro do universo. E essa devoção é evidente em cada rabinho balançando, cada lambida de carinho e cada olhar afetuoso. Além disso, estudos científicos mostram que a companhia de um cão pode reduzir o estresse, a ansiedade e a depressão, promovendo um senso de bem-estar e felicidade. Além da companhia emocional, os cães também desempenham papéis práticos importantes em nossas vidas. Eles são usados como cães-guia para pessoas com deficiência visual, cães de serviço para indivíduos com necessidades especiais e cães de terapia, que visitam hospitais e lares de idosos, proporcionando conforto e alegria aos que mais precisam. Além disso, a energia e o entusiasmo dos cães são contagiantes. Afinal, eles nos incentivam a ser mais ativos, a sair para passear e aproveitar o ar livre, o que melhora nossa saúde física. Ficou fácil saber porque eles são nossos melhores amigos, não é mesmo? Os cães são mais do que simples animais de estimação. São membros da família, amigos verdadeiros e uma fonte constante de alegria em nossas vidas. Se você concorda comigo, compartilhe esse conteúdo e deixe seu like no vídeo. Um abraço e até a próxima! Eu já quase fiz a cara do gatinho do Shrek. Deixe seu like e um... dá um gostei também, volta. É... 3, 2, 1...